Até hoje, Alice Mabota imprimiu a Liga, ela deu-lhe um espírito muito próprio. Isso intriga-me. Quer dizer, como é que Alice imprimiu esse espírito, que é uma luta pelos direitos humanos incómoda, porque ela obriga a questionar muitas vezes o próprio aparelho do Estado como um dos violadores dos direitos humanos. Mas é uma liga que vai ter êxito, entretanto, perante os doadores, porque inicialmente não tem, mas depois vai ter certamente apoios internacionais, que certamente vão querer condicionar a sua ação. Claro, não conhecem a Alice e sabem que a Alice é muito difícil de condicionar, mas devem ter tentado. De maneira que eu gostava que me contasse, para depois entrarmos nos casos mais emblemáticos, desde o início, que lhe deram mais força à liga, como a liga se foi afirmando, que ela passa por várias fases de consolidação até ao que é hoje. Como é que foi isso? Como é que a Liga lhe surge com este impulso de defesa contra as violações de direitos humanos que estavam a acontecer no país? Como é que formula mesmo com direitos humanos? Era também, no fundo, uma traição à Revolução? Estávamos perante um período de degradação dos ideais que tinham conduzido este país a uma saída do colonialismo com bastante êxito, em que o país colonizador, pelas condições que nós sabemos, porque houve uma revolução em Portugal, não condicionou o que este país viria a ser independente, e é por isso que este país, como todos aqueles que saíram do colonialismo português, vão até ter uma opção socialista, que é uma coisa relativamente inédita, ou totalmente inédita, enquanto conjunto de países na África, não vai durar muito tempo. Mas, de todo modo, é uma experiência que marcou muitas pessoas, que continua hoje a marcar, e ainda vimos há pouco como, na sua exposição tão objetiva, viu os lados positivos e os lados negativos do presidente Samora Machel. Depois seguiu-se o presidente Chissano, com quem também trabalhou. Estamos numa situação atual. Antes de chegarmos à situação atual, sobre a qual eu gostaria muito de conversarmos, e também o que é o futuro, porque muita gente em Moçambique se pergunta, como é que conseguiu implantar a Liga numa altura em que não havia propriamente uma cultura de direitos humanos aqui no país? Não se falava muito disso. A Alice ainda era uma estudante de direito. Como é que foi tudo isso possível? A expressão bíblica que diz que Deus deu a cada um os seus dons é uma expressão que é real, é atual em cada momento. As pessoas é que não querem ver a atualidade e a realidade da expressão. Se tu queres fazer uma coisa porque viu alguém a fazer, nunca has de fazer. É sempre uma cópia, um quadro, pintura de um quadro de um autor. Uhum. Sempre vai ser pintar o quadro uma cópia, do outro. Claro. Mas aquele Manangatana que está ali, é só ele. Pode vir alguém desenhar, não vai desenhar. Por onde passou o lápis de Malangatana, é só aquilo. É, como disse, surge a Liga por ver que fui para um sítio onde vi tanto movimento, e um dos movimentos que me impressionou na grande conferência de Viena, se recorda, foi aquela prostituta americana que tirou a roupa perante os chefes de Estados para mostrar que já não tinha o sexo.
que os polícias lhe cortaram quando lhe encontraram. E aquilo foi um escândalo. E aquilo me impressionou, porque eu fiz parte de uma equipe aqui em Moçambique, em que me lembro que uma das pessoas que esteve na equipe disse perceber o problema da prostituição foi a atual primeira-dama, estava nessa equipe, estava a falecida Ivete Moa, para percebermos por que as pessoas enveredam pela prostituição. E onde hoje é o cenáculo da Igreja Universal do Reino de Deus, tinha uma casa de madeira e zinco, embaixo era ferragem, subimos e encontramos uma mulher que tinha uma filha, as duas eram prostitutas. E ela dizia que impressionou-nos ela e a filha, nova, jovem, com um futuro, abandonar o futuro para cair na prostituição. Porque a prostituição envelhece as pessoas muito rapidamente. E não te dá um futuro, não tens reforma, não tens nada. Então nos impressionou quando ela disse, não é porque eu quero ser prostituta. Eu fui lobolada em Xaixai com um senhor branco, só que ao passado um tempo, o senhor branco fazia coisas que eu não queria, porque também me batia, e eu acabei fugindo. Fugi e ele obrigou que os meus pais me devolvessem o lobolo. E como não tinha, eu tive que me prostituir. E como pressionava, tive que me prostituir também com a minha filha. E eu disse, meu Deus, quer dizer, ela obrigou a filha a prostituir-se para ela devolver o dinheiro do lobolo. E ela dizia, olha, a mim já não me querem, porque eu já estou velha. Às vezes dormem comigo em costa, no fim, não me pagam. É, mas a mais impressionante, podem cuspir, foi eu encontrar um indivíduo que não tinha as duas pernas. Era um marinheiro, chegou, eu aceitei, vim com ele. Ele chegou, sentou na cadeira, perto da cama, dormi. Quando eu dormi, ele tirou as pernas, saltou para cima de mim, fez o trabalho. Quando saiu, queria me dar dinheiro e eu neguei. Ele ficou muito chateado, disse, não aceita porque eu sou a poro. Então, a partir daí, eu estou à procura de emprego, dê-me emprego. Marcou-me. Então, fui de novo. Quer dizer, estou a falar de um trabalho que fiz por volta de 76, para voltar para a reunião e encontrar o dilema das prostitutas. Mas, felizmente, em Moçambique, não temos uma perseguição aberta das prostitutas, mas elas são perseguidas pelos polícias, mas não é uma perseguição aberta como nos outros países. E com este historial todo, eu vim, cheguei no dia 30 de junho, no dia 7, eu precisava de seguir para os Estados Unidos, para Nova York, para a reunião da Federação Internacional das Mulheres de Carreira Jurídica, porque a Associação das Mulheres de Carreira Jurídica e a Liga nasce mais ou menos na mesma altura, e também fui ativista para o surgimento dessa associação. Quando eu cheguei, eu reuni 4 ou 5 pessoas, que era o falecido Migan, a falecida Isabel, a Margarida Seipa, a Amélia Muxanga, e era para também estar com o Salomão Moyano. Mas o Salomão Moyano disse que não podia estar conosco porque ele estava a fazer nascer o Jornal de Savana com o Carlos Cardoso. Exatamente. A única coisa que ele me podia fazer é disponibilizar um lugar na Associação de Jornalistas gratuito, porque as reuniões eram em minha casa. Fizemos as 2 reuniões em minha casa. Então eu disse, olha, eu vou, reunimos hoje, dia seguinte, eu vou para Nova York. Quando eu voltar, eu vou dia 7, quando eu voltar, vou ficar lá uma semana. É necessário que cada um de vocês que estiveram aqui traga mais 2 pessoas para nós reunirmos. De facto, fui, voltei. No dia 8 de agosto de 1993, é que tivemos a primeira reunião com mais pessoas na Associação de Jornalistas, onde estava a decorrer uma reunião orientado pela falecida Lina Magaia e Sérgio Vieira para o Movimento de Paz e Cidadania,
em que o Sérgio Vieira e a Mira Magalhães diziam para eu não ir em Malangatana, para eu não continuar com aquelas minhas reuniões, juntar-me a eles. E eu disse, é incompatível, porque eu estou a ver aí caras que são ferozes com a violação dos direitos humanos e eu não posso entrar. Então, não entrei, começámos a trabalhar. Quem eram essas caras ferozes? Havia muita gente. Uma delas que me lembro é, de facto, o Sérgio Vieira. Sim. Portanto, estou a ver o Sérgio Vieira e eu juntado com ele para falar dos direitos humanos, acho que não havia de nos entender, tanto mais que nem hoje ele sente a problemática dos direitos humanos. Se sente aí no fundo, mas exteriormente não. As pessoas até mudam. Mas naquela altura eu acho que não podia mudar. E havia outras pessoas que estavam, muitas mesmo. E não fui. Quando começamos a trabalhar, e a nossa aposta foi: todas as pessoas que vêm assistir àquela reunião, na reunião seguinte, que tinha que ser todas as quartas-feiras, porque esse 8 de agosto foi numa quarta-feira, então todas as quartas-feiras devíamos nos reunir e cada uma das pessoas trazer mais pessoas para ali, para formarmos ali. E eu fiquei com a tarefa de elaborar os estatutos, a falecida Isabel, na procura de material para de traduções, porque a maior parte de coisa dos instrumentos internacionais estavam em inglês, e as outras pessoas deviam estar na mobilização. Então começamos a trabalhar no dia 8 de agosto e havia dois grupos. Um grupo tinha que visitar as cadeias. Para além dos estatutos, eu integrei esse grupo. Outro grupo tinha que trabalhar, encontrar pessoas que pudessem assistir os julgamentos nos tribunais. Nós assistimos os julgamentos nos tribunais para as pessoas perceberem o que é que eu protestava, sem os tribunais perceberem. Então, muita gente que era ativista da Liga foi aos tribunais para vir dizer como é que ocorreu o tribunal, como é que viram, se eu não pudesse ir com eles. E eu estava em todas as coisas. Então, começamos a trabalhar no dia 8 de agosto de 93, trabalhamos em 94, no dia 4 de fevereiro de 94, há um problema em Angola um pouco antes, em que são presos os ativistas da Associação dos Direitos Humanos de Angola. Exato. E é comunicado o presidente Mário Soares, na altura, e ele envia uma carta para eu urgentemente ir a Lisboa, que é para discutirmos esta questão, como é que nós podemos fazer. E é nessa altura que vou pela primeira vez a Portugal e tenho um encontro no Palácio de Belém com ele. E eu me recordo que ele disse, olha, diga lá a doutora, a coisa da doutora, já chamava doutora nessa altura, que eu estou atrasado porque eu estou a conduzir o carro pessoalmente. Ele tinha um Fiat. Eu conduzia o Fiat para ir ao serviço. Aqui as pessoas não acreditam como chefe de Estado a conduzir o carro para ir trabalhar. E eu fui, tratámos o problema da Angola, as pessoas que tinham sido detidas foram libertadas, conversámos muito. E eu a fazer-lhe ver, porque na altura estava a discutir-se muito a questão de Moçambique entrar na Comunidade, fazer parte da Comunidade. E ele perguntava-me se, o que é que eu achava. Eu disse, olha, eu acho normal. Se eu pedir uma chávena de chá em português, ninguém me vai dar, mas se eu pedir uma chávena de chá em inglês, as pessoas vão me dar. Portanto, para dizer que com inglês nós ganhamos a migração na língua e talvez possamos ir para além. Qual foi a impressão que o Mário Soares lhe deu? Assim, foi a primeira vez que estava como presidente? Eu achei uma pessoa simples. Uma pessoa que tinha os pés assentos sobre o solo, comparado com as pessoas que eu tinha no sangue. Portanto, para mim foi excepcional. Naturalmente, que ele pode ter, daquilo que eu leio hoje, os seus problemas por causa das suas convicções, mas para aquilo que era para mim aqui, achei que era uma pessoa... Continua a ser um homem muito respeitado, é um grande amigo meu, eu tenho grande respeito por ele. Tenho algumas fotografias que tirei com ele. Exatamente. E Portugal? Quer dizer, nunca tinha ido a Portugal. Portugal tinha sido um país colonizador, só tinha a ideia de Portugal como colonialista, enfim, que tinha dominado esse país. Quando chegou a Lisboa, como é que foi? Eu cheguei a Lisboa, vi duas situações distintas.
encontrei pessoas como cidadãos que o Samora Machel sempre nos ensinou, uma parte de pessoas humildes, e encontrei pessoas recalcadas. Encontrei pessoas recalcadas porque na rua eu via dois grupos de pessoas, pessoas que tinham interesse de saber de onde é que eu venho, e, mas sem travar, quer dizer, dizia bom dia e pela pronúncia queria saber de onde é que sou, se sou cabo-verdiano, se sou guineense, e dizia que sou moçambicano. Então eu encontrava pessoas que tinham estado em Moçambique, travávamos conversas, encontrei pessoas que nunca tinham estado em Moçambique, mas que tinham interesse em estar em Moçambique. No aeroporto, para começar, encontrei uma situação de uns angolanos que foram proibidas de entrar, porque os documentos não estavam certos, mas que tinham sido extorquidos o dinheiro pela polícia. E eu fiquei revoltada, porque tinham de voltar, e estavam desesperadas a chorar. Eu fiquei revoltada. Mas como eu ia com o protocolo de Estado, portanto o tratamento foi outro, e um português polícia da migração disse: não chora, menina, eu até gostaria de casar contigo, os portugueses são bons. E eu achei que era do fundo do coração dele, quer dizer, ele estava aflito em ver-me eu a barafustar, a protestar aquilo que os polícias estavam a fazer àquela família, e não poder fazer nada, ele também não poder fazer nada. Mas achei, portanto, coisa esta dimensão. É um país que é diferente do meu. Em relação ao meu país, é grande, também porque não conhecia muitos países de fora, como eu disse, senão a Áustria, Bulgária, que fui lá e de passagem a Paris. Para mim foi um outro mundo, foi de passagem, não foi uma estadia lá. E eram coisas impressionantes, mas que não me diziam nada. E agora, eu tenho uma aversão exatamente por estes dois grupos das pessoas que estão em Portugal, que têm um outro pensamento, mas que não me diz nada. Assim como não é França um país que eu gosto de estar. Eu passei por, quando estava a fazer o curso de Direitos Humanos, num sítio em que uma senhora francesa me chama, uma velhota. Não chama a mim, eu estava ao lado da Isabel, chama a Isabel e disse: je préfère Chien. Que lenoir. Aquilo. Se não lhe batemos, foi que não era a nossa terra. E Isabel, vamos ter calma, porque senão ainda vamos presos. Não vai acreditar que ela nos insultou. Como é que ela disse isso? Prefira um cão a um negro? Sim. Incrível. Preferia o cão. E ela trazia um cãozinho assim abraçado. Ela disse que preferia o cão do que o preto. Ela tinha as suas aversões, mas eu não tenho nada com as aversões que ela tem, que alguém lhe tenha feito mal. Mas então, voltando à liga, chegou a Portugal, chegou de Portugal e voltei de Portugal, fizemos a primeira reunião, exatamente na Associação Nacional de Jornalistas, onde apareceu muita gente já a anunciarmos o nascimento da liga oficialmente. Já ouviam a trabalhar, mas nós pusemos o nascimento da liga, que é a primeira reunião, portanto, depois de nascimento público da liga, onde esteve o Dr. Simil, juiz conselheiro do Supremo, mas na área laboral, esteve o Dr. Carido, esteve o ministro Alidalgo, que ele felicitou a ideia e disse que já era necessário uma associação de direitos humanos, que era questionado porque é que Moçambique não tem uma associação de direitos humanos. Se soube por portas e travessas que tenha sido despendido dinheiro para o nascimento de uma associação de direitos humanos, mas que desapareceu por Moçambique, como tem muitas estradas e muitos becos por subúrbios, o dinheiro voou por aí. Então, nós não nascemos com dinheiro. Nasce a liga ali, há infiltrações ali, eu não vejo porque não tenho experiência para o efeito. Sou nomeada presidente da associação, que é a reunião da Constituição, e um vice-presidente ligado ao CIS. Primeira vez que ouvem os americanos que há esta associação, se aproximam oferecendo a vinda de um músico britânico para vir tocar em Moçambique para que os fundos revertam a favor da liga. Mas nós não temos experiência. Tivemos o dinheiro, dei esta pessoa, fez voar o dinheiro. Esse vice-presidente sabia que ela era dos serviços de informação ou não? Eu não sabia.
Claro. Eu não sabia. Então, era um infiltrado. Era um infiltrado. Depois desapareceu o dinheiro. Ficámos 94, 95 a trabalhar nas cadeias, não sei o quê. E me recordo de um episódio extremamente importante, que eu não sabia que ele estava ligado à CISA, em que nos é comunicado a prisão acorrentada de pessoas na Moama, colocadas numa casa sem paredes completas. A casa tinha 3 paredes. Tinha as pessoas acorrentadas nas colunas e as torturas que haviam com essas pessoas era cavar uma cova, entrares, balearem-te e fecharem a cova pela polícia. E quem fazia isso é um sujeito que instituiu as execuções sumárias e a criação dos grupos assassinas da polícia que existem até hoje. Um sujeito chamado Sousa, português, que era dos comandos portugueses, que ele tinha treinos para Vilanculos, um indivíduo que entrava a qualquer sítio como ele quisesse. O grupo de esquadrões de morte na polícia nasce com o ministro Manuel António, com este português, mais algumas pessoas que estão na polícia até hoje. E eu tomo conhecimento. Levo uma equipe para a Liga para irem. Eu não vou, vai essa equipe. Volta, faz um relatório e marcamos um encontro com fotografias daquelas pessoas acorrentadas, com tudo. Marcamos um encontro com a Assembleia da República para entregarmos as fotos e o relatório. Enviamos as fotos para a Presidência da República, enviamos para o Ministério da Justiça e criamos um encontro com o Ministério da Justiça, com o Parlamento. Quando nós nos preparamos para ir às 9 horas para o Parlamento, as fotografias, o relatório desapareceram. Na altura não era por computadores, era a máquina de escrever. Já não tinha nada. Mas onde é que foi, quem entrou, quem não entrou, não sabia. E esta pessoa me ajudou a procurar, a questionar. E eu não me apercebi o que é que se passava. Fomos lá, explicámos e disseram que queriam provas. Eu não tinha provas. Algumas provas mandei para a presidência, outras mandei para não sei o quê, mas nós queremos provas. Não ia a presidência pedir para me voltarem a dar, nem ao Ministério da Justiça. Claro. Então, a verdade é que o sítio foi desmantelado. As populações disseram, deram-nos o número das pessoas que tinham sido... Mas como é que desapareceram as fotos? Foi alguém dentro da Liga que fez desaparecer? Esse espião é que deixou. Mas eu não sabia para mostrar... Na altura não soube. Não soube. E ele continuou. Então, continuou. Tal, trabalhamos. A coisa veio se estragar quando a Federação Internacional de Juristas vem visitar Moçambique e precisa ser acompanhado. E eu digo, olha, vai ao aeroporto receber a federação, porque é noite, eu amanhã vou ter um encontro com eles, mas receba, indica-lhes o hotel que reservamos, e eu amanhã vou continuar. Ele foi receber a delegação, fez o programa com eles, não me comunica, começa a visitar os sítios que a federação queria. Então vai ao Supremo. O vice-presidente do Supremo não podia receber o vice-presidente da Liga. Então, não foi ele que recebeu a delegação. Se Alice não é capaz de acompanhar a delegação, eu também não recebo. Então, alguém vem me segredar. Olha, o vice-presidente não recebeu a delegação. Quem era o vice-presidente? Não era Mangás. Era Mangás. Por que é que tu mandaste o vice-presidente para ir ser recebido pelo vice-presidente? O que é que tu pensaste? Significa que tu não podes acompanhar? O que querias dizer com isso? Eu disse, não, eu nem sou de guião para lá, eu não tenho programa. Ele disse, ah, você não sabe que tens um espião, aquele ali é do CIS. Essa liga não vai a lado nenhum. Ah, obrigado. Estamos em 1990? 95. Estamos em 95. Quando me disse aquilo, como eu não me informava a delegação também estava preocupada. Claro. Mas não podia perguntar, né? Se calhar ela nos deu para visitar. Tem que se ir visitar, tem que ter um encontro com o Presidente da República.
já no penúltimo dia, para vir ter a reunião com os membros. Enquanto ele fazia visitas às cadeias, aos ministros, a vários sítios, eu reuni com os membros. Eu disse, esta situação assim, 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 esta visita quem devia acompanhar sou eu, mas ele chamou para si e foi informado que nós temos aqui um espião. E disse, mas há outros espiões. Essas pessoas que me informaram vão tirar a lista de todos os espiões que estavam na liga e por onde recebem, vêm entregar. Eu digo, ok. Guardei a lista, liguei para o Fernando Gomes. Disse, Fernando Gomes, estou com uma maca, como vocês dizem aí. Qual é? Eu disse, tem isto. Quantas pessoas eram? Isso é a maioria que estava ali. Não diga. É verdade, até os serventes. Era do CIS. Até os serventes. Eu digo, venha para Moçambique. Ela apanhou o avião, veio para Moçambique, hospedou-se no hotel. Quando chega o dia de ter um encontro com o presidente, ele procura uma noite, eu tranquei as portas, desliguei o telefone da minha casa. Bate a porta, toca o telefone, não atende o telefone. Dia seguinte de manhã, vem a correr de manhã, depois chegou a hora de ir ter com o presidente, não sei o quê. Eu não abri a porta. Quando faltava 20 minutos para a delegação partir, eu venho nas calmas, com o meu carro, chego, estaciono, entro no meu gabinete e sento. Doutor, a visita já fez. Hoje é dia do presidente, portanto tem que acompanhar. Temos que estar lá 15 minutos antes. Já é tempo, eu disse. Tu é que vais acompanhar a visita, porque o presidente confia mais em ti do que em mim. Pode ir eu um pouco. Então, foi com a visita com a delegação. O presidente recebeu o vice-presidente. Eu disse, vou esperar que ele me pergunte. Para eu dizer, você enviou espiões, portanto, que sejam eles a dar-te informação. Só lhe disse que ele confia mais em ti. À noite, temos a reunião com os membros, com a delegação. Os membros chateados querem saber como é que a doutora não acompanha a delegação. A delegação fica embaraçada porque não sabe das histórias que há. Eu disse, não vale a pena, estes não têm que responder. Mas já estavam aborrecidos os membros. Dia seguinte, naquela noite a delegação, acho que partiu dia seguinte, dois dias depois de Fernando Gomes já em Moçambique, marcamos um encontro nos Gelados Italianos. Era eu, o doutor Danilo Nalá, que era depois do gabinete das prisões, e eu e ele. Então, Gomes, temos aqui a manhã, temos um problema. Senhor vice-presidente, há problemas porque temos informação que o senhor é do CIS. O que é que quer na vida? Porque não sei o quê, começou a chorar, e dizem que eu sou um gato, família, eu fui funcionário lá, saí há muito tempo, nem sequer não sei o quê. Falou. Fernando Gomes puxou o papel. Senhor, já saiu há muito tempo. O senhor serve o Ministério do Interior como espião. Assim, se qualquer arranhão aparecer com a minha colega, já sabemos que são os serviços secretos. Fez a carta ali, saiu. A imprensa procurou saber, não sei o que, nada. Ele não foi mandado embora, ele vai ter um trabalho, não sei quantos, não sei o que e tal. Procuraram saber, fizeram tudo, nada. E comecei a desmantelar espiões um por um, até que o último saiu há 3 anos atrás. Mas eu lhe controlava. Há 3 anos atrás. Há alguns que estão. Mas eu preciso de provar. Ainda hoje. Ah, sim. Ainda hoje. Alguns são novos. Entraram de novo. Mas de mim não apanham nada. Podem mentir, podem fazer o quê? É impossível. Há um que quis que fechassem a liga por desvios de dinheiros. Vocês não olhem para mim como uma pessoa que está ali, tem um nome, sim senhor, mas eu sofro, eu adquiri doenças hoje, eu sou diabética, mas a minha diabetes é de origem stress. A procura de qualquer coisa para amassar com os doadores, mas nada. Na marcha, eu dizia, olha, você é espião, vem fazer o teu trabalho, vai informar bem o que estou a fazer. Porque as pessoas vêm e dizem, doutor, aquele ali é espião, você está enganado. Eu ia lá ter.
É por isso que tivemos sucesso, mas sabemos de falar. Depois, quanto aos doadores, trabalhamos em 93, 94, 95, nós não tínhamos nenhum doador. Os meus carros, eu disse que eu tenho um carro desde 73, carta desde 74, mas já conduzia. Eu sempre tive conta no banco. Não é conta que aprendi a abrir hoje. Quando, em 75, as pessoas começam a ver que eu trabalho, começam a ter muitas pessoas a quererem os meus trabalhos. Uma das pessoas que pediu o meu trabalho foi a Protalo. Pediu para que eu fizesse um trabalho para reaver os armazéns da Protalo, porque tinha sido oferecido à Casa da Sorte, a um grupo de indianos. Uhum. Quem ofereceu disseram que tinha sido o presidente Samora. O presidente Samora não tem casas para oferecer. Ele nacionalizou casas. Agora, dar uma casa a oferecer, não, vamos à justiça. Sentei, escrevi. Tribunal. O juiz foi o falecido doutor Armindo Fortes. A casa está registrada em nome da pessoa, nunca saiu de Moçambique, continua a fazer o mesmo trabalho, portanto, a casa não foi oferecida. Ganhei a causa. Ah, o que é que quer? Qual é o valor? Eu não faço, não vou ao tribunal pelo dinheiro, vou pela causa. Isto foi uma causa, que daí ele estava, porque alguém ofereceu casa de dúvida. Mas não, sabe, doutora, você tem que tirar a carta, vamos pagar a carta de condição. Já antes de vocês tirarem cartas, eu já tinha. O meu caso só está estragado. Foram ver o meu... Esquece uma marca do carro, já não era Volkswagen. Se ela não, isto aqui, para arranjar é mais dinheiro. Procura um carro que seja assim razoável, em segunda mão, que é para comprar. Estavam portugueses, vivia na África do Sul, estavam lá a reabilitar o hotel por lá. Ficou sem dinheiro, vendeu o carro. Eu fui dizer-lhes, compraram o carro, pagaram a mudança de matrícula. Fiquei com o Mazda. Depois outros ouviram, eram gregos. São primos, porque da coisa da Runil, uhum. O falecido Jorge de Chilaz. Diz, ah, nós temos, levaram-nos à casa do padre da comunidade, como é que chamam estes? Da Igreja Ortodoxa. Da Igreja Ortodoxa. Levaram ali onde é palácio de casamentos, deixaram o salão de festas e pegaram também a casa. É que foi alguém da Sucata Ramos, usou as influências, pegou a casa, disse, essa casa eu vou pegar. Escrevi, tribunal. A juíza foi o doutor Osvaldo. Decidiu a casa porque ele nem sequer tinha o registro da casa. Ah, o que vamos, você, pois, aqueles deram-te um carro velho, você não pode andar num carro velho. Tem carros novos que vão entrar em primeira linha, são os Nissan Sentra. O primeiro Nissan Sentra a sair, 0107, portanto era o terceiro carro, que era o agente dali que levou o primeiro, mas um senhor, o meu foi o terceiro. Mas, há 5 pessoas públicas a ter o primeiro carro com 0 km. Eu peguei o carro. Eu disse, primeiro disseram que iam me dar um Nissan pequenino aqui, não sei como é que chama, Banta, chama Nissan Banta, uma carinha. Custava 50 mil, que iam me dar totalmente de bordo. Se não quer, senão vão me matar com essa carinha pequenina. Então, pegaram os 50 mil, paguei, foi como a entrada, o resto paguei uma prestação de 2.500 meticais. E um ano e tive um carro novo, 0 km. E foi assim que foi conquistando alguns aforros e algum dinheiro que, se calhar, depois foi investir na Liga. Não, nunca recebi dinheiro. Recebeu sempre em espécie. No esforço, eu nunca recebi dinheiro. Se alguém disser que eu lhe cobrei dinheiro, não, estou a mentir. Há uma moça que fez um divórcio com o filho de um grande. Vou dizer no ouvido, se disser aqui vão saber. Porque... Ah, mas posso claro, dizer? É não, não, posso dizer, não dizer, não passaram muitos. Com filho de um primeiro-ministro. Uh-huh. Então eu disse, o divórcio tem que correr, mas tem que pagar para ela comprar a casa, ter o sítio para ela. Acordamos e eu disse, porque
Quem me trouxe foi uma advogada mulher com medo de enfrentar o primeiro-ministro. Então queria que fosse eu. E eu enfrentei. Então fizemos o divórcio por mútuo acordo, que eu disse, eu vou fazer para vos envergonhar. Vamos fazer o divórcio litigioso. Então acordamos, foi pago, eu disse, 10% tem que me pagar. Como pagaram 750 mil para ela comprar a casa, deu-me 75 mil. Foi o único. O resto, se alguém disser que eu lhe cobrei dinheiro, venha buscar o dinheiro. E eu não cobro dinheiro às pessoas. As pessoas dão-me o que querem. E como estou na Liga, já nem posso fazer isso. Mas quando criou a Liga, não, como é que aguentava a Liga sem dinheiro? Eu não tinha escritório, trabalhava na minha casa, ainda vou. E os voluntários? Os voluntários não eram pagos. Não eram pagos? Havia voluntários, de facto. Ah, eu sim. Trabalhava na Moçambique Distribuidor, como assessora jurídica para os casos laborais. E eu trabalhava na Telalar. Na Moçambique Distribuidora eu tinha um subsídio de 3.500 meticais. Na Tela Alarme tinha 500 dólares. Na esta coisa da Luzalite, o Dr. Manuel Rodrigues trabalhava lá, tinha muito trabalho, deu-me a mim e eu tinha 500 dólares. Portanto, tinha 1.000 dólares, que era muito dinheiro, e não, recebia 750. 500 dólares era a Tela Alarme. E tinha 2.500. E eu estava sozinha, não tinha problemas nenhum. Vivia muito bem. Os trabalhos todos eram feitos na minha casa, com a minha máquina, o meu carro e tudo. Quando é que os doadores... E depois, agora que vem, em 95, já nos meados, em junho, aparece uma delegação da Dinamarca que vem fazer avaliação sobre o financiamento, os financiamentos que dá a Moçambique, ajuda externa que dá a Moçambique. E uma das áreas era o INAJ, hoje IPAJ. IPAJ. Que gastaram muito dinheiro para formar os IPAJ, mas não tinham números. Que era o Instituto de Assistência Jurídica Gratuita. Claro. Mas não tinham dinheiro, não tinham números da avaliação para saber o que é que o IPAJ fez. Na altura o ministro era o José Abudo, a vice-ministra era a Sucena, e foram perguntar, lá deram resposta sobre o IPAJ, e uma pergunta que lhes fizeram foi: nós estamos a ouvir falar da Liga, o que é a Liga? Ah, é uma associação, uma mulher que está frustrada, não sei o quê. Deram uma resposta assim, e se eu subo portas e travessas? Ah, é assim. Elas foram ao tribunal, questionar, também não souberam dizer o que é. O que revelou para eles é que existe uma associação de direitos humanos, mas que o Estado não se aproxima a ela. É a impressão com que fiquei. Depois pediram um encontro comigo. Você é da associação, é da Liga dos Direitos Humanos, fale-nos lá o que é. E eu pedi um sítio para ter falado com eles. Eu disse, olha, eu pedi aqui, eu trabalho, tá? Expliquei o que é que eu pretendo, não sei quantos, quero ajudar, que a situação aqui é isto, os direitos humanos aqui é aquilo, não sei o que é. Onde é que está escrito isso aí? Mas escrever para quê? Sim. Não, escrever, que é para ficar, não sei o quê. Já não tem nada escrito. Disse, ok. Muito obrigado, não sei o quê. Fizeram a visita, acabaram, voltaram ao governo e disseram ao governo, a partir de hoje, o fundo para o INAJ voou. O fundo que era para o INAJ, nós vamos financiar essa associação que não se sabe o que é. Vieram ter comigo, senhora, a senhora faz direitos humanos, tem que ter fundos. Tem que ter fundos, sim. Nós temos 100 mil dólares para te oferecer. Eu não quero. Mas se não quero, como é que vai trabalhar? Se eu trabalho como estou a trabalhar, onde é que eu vou deixar 100 mil dólares? Abro uma conta, tanto se não quero. Se a senhora tem que ficar estes 100 mil dólares, vão ficar, estão na embaixada, a senhora, essa é para a Liga. Agora isso vão me tramar. Então vem uma assistente da área de governação e direitos humanos, que era a Vilma Rossi, brasileira, diz, olha, eu trabalhei com os movimentos dos direitos humanos no Brasil, sei o que é, o que estão a dar na embaixada é bom ali se levar. Faz um projeto, e diz, agora estamos a falar de projeto, o que é esse projeto, eu não sei,
estamos a complicar, eu não quero problemas com ninguém. Se não vais ter problemas, desde que você faça a gestão. Vou fazer gestão de quê? Ainda está este espião, foi antes de sair. Portanto, eu contei a interferência de espiões, mas ele está. Estamos em junho. E vai fazer o projeto, vou dar alguém que pode fazer o projeto. E esse alguém vai fazer o projeto, diz o que tu queres fazer, como queres fazer, ele vai escrever, vai apresentar o projeto, vão aprovar e vão te dar os 7 cotas. Então, a pessoa vem sentar comigo, disse, primeira coisa, tens que ter o sítio de trabalho, não é na tua casa. Podem vir queimar a casa, podem vir destruir a casa, podem não sei o quê, tem que arrendar uma casa. Ou se queimarem a casa de outros, não, se for uma casa alugada, não vão queimar, só podem destruir. Tens que ter mobiliário, tens que ter não sei o quê. E eu tinha feito um parênteses ainda, tinha feito um trabalho enviado pelo Dr. Raposo Pereira e Dr. Rui Baltazar para a Beira, para lhe haver escritórios da Suíça, que tinha sido tirados pelo governador. E também interpus uma ação, foram devolvidos, e a Suécia, quem cobrou o dinheiro, foram eles, os doutores, que também quiseram trabalhar comigo, foi o Dr. Ivo Altazar e o Dr. Raposo Pereira, mas mais o Dr. Raposo Pereira. E cobrou para esse trabalho $6,000. E esses $6,000, ele só me mandou abrir a conta em dólares, eu nem sabia. E como tinha lá uma pessoa que era esposa de uma gaia, que foi meu colega na agricultura, abriu uma conta, eles foram depositar lá, eu nem sabia o que havia de fazer, porque pronto, nem sabia manejar dólares. Aquele dinheiro ficou lá. Depois mandaram fazer trabalho também na Riopel. Fiz trabalhos na Riopel, pedido pela Riopel, por causa dos trabalhadores, para organizar um trabalho para os trabalhadores. Eu fiz e ele, o Dr. Raposo, cobrou $1,000. Depositado, não mexi. Então, quando fazem o projeto, o projeto é aprovado, então fico com a ideia de que já vamos ter escritório. No entanto, aparece alguém que tem conhecimento, que é um holandês, e diz, olha, nós ouvimos que tem uma associação de direitos humanos, está contigo Alice, nós conhecemos Alice, mas o que é que queres fazer? Ah, eu quero fazer isto e isto. Agora é a segunda pessoa que me vem perguntar. Sim, é que as pessoas querem saber. Então ele aconselha. Até chegou a ser membro da Liga. Não sei se ainda está vivo. Disse, olha, está aqui um cheque. São $12,500. Vai à África do Sul, ao Malawi, ao Zimbábue, à Namíbia, Botswana, e vai estudar o movimento dos direitos humanos. É aí onde nascem os paralegais. Se eu não sei falar inglês, como é que é? Disse, arranja alguém, vai com. Este dinheiro não é para tu justificares. É só levar 500 dólares, não precisas fazer a relatório. Porque o que tu estás a fazer não está estruturado. Então peguei os 12,500 dólares, dei este vice-presidente. Vais tu para saber como se organiza a direção. Vai um sujeito, também era do CISE, para ir saber como é que se faz a área jurídica. E vai um sujeito que já morreu para saber como se faz a educação civil, informação, falecido de anos. Morreu estranhamente. Eles foram e eu pagaram um bilhete, acho que foi para a Noruega, já não me lembro. E fui para a França, não, fui pela França mesmo. Fui para Paris, para Estrasburgo, para fazer um curso de Direitos Humanos, aqueles cursos de verão lá, para fazer o curso na Universidade de Colapel, fazer o curso de Direitos Humanos, que é para perceber o que é isto do movimento. Fomos duas pessoas. Eu paguei a Isabel com o meu dinheiro, que já tinha uns dólares, e eu fui paga por coisa pela embaixada. E fui fazer o curso,
Eu disse para este vice-presidente, quando voltares, veja a questão. Tu vais ficar com a área administrativa como vice-presidente. Eu vou ficar com a área política. Concordamos? Ele veio, procurou a casa. Encontraram a casa. E eu disse, olha, tem aqui o cheque do meu dinheiro. $6,000. Vais buscar estes $6,000. Estou a passar para ti, para comprar mobília, para pôr na liga, enquanto esperam que eu volte para assinar o contrato daqueles $100,000. Isso está bem, foram comprar mobílias, voltei, tinha que partir de novo para os Estados Unidos para, a coisa, para uma visita, porque calhou na conferência de qual? Conferência de Beijing. Então, eu tinha sido convidado, recebi uma carta do presidente Bill Clinton de que eu devia ir naquelas visitas que se faz aos Estados Unidos, mas que devia voltar pela praia, pelo Cabo Verde, que havia a reunião da Comissão Africana dos Direitos Humanos, que eu devia ir lá. Então eu disse, olha, não paguem o bilhete para mim, eu vou primeiro para os Estados Unidos, vou ficar 45 dias, à volta, apanho o avião, peço para eles mudarem o bilhete, apanho o avião, pago a diferença, fico na praia e depois eu volto. Explico isto ao meu presidente. Não sei com quem estou a dar, porque ele saiu em novembro. Olha, senhor vice-presidente, eu vou para esta visita, há de haver uma reunião na praia, que vão nos inscrever, porque eu encontrei a doutora Vera. Vera Duarte. Vera Duarte. Eu conheço bem. Cabo Verde. Exatamente. Nesse curso de Estrasburgo. E ela ficou impressionada e ao mesmo tempo, porque Moçambique nunca tinha participado em nenhuma reunião da comissão, estava interessada que nós nos inscrevêssemos e fizéssemos parte. Então eu ia para isso, expliquei a ele. Ele ficou a arranjar um bilhete. Não lhes informa que eu ia ir para lá. Quando eu procuro entrar com Moçambique para saber como é que eu hei de ir, porque não consigo, ele apanha o avião, vai para lá, vai apresentar Moçambique, vai fazer tudo. Se já tem trabalho, é espião, sabe o que está a fazer. Eu vou para lá, volto, ele já foi. Mas como calhou eu voltar? Voltar a sair na semana seguinte para as Canárias, que havia uma reunião, tinham confundido que eu... A minha atitude aqui em Moçambique é equiparada com a atitude de um ombudsman. Pois, então convidaram para eu ir às Canárias. Portanto, foi um momento de muitas viagens. Quando voltei, assinei o contrato, entrou o dinheiro, assinei alguns cheques. Fui levantar de novo o dinheiro para pagar as medidas, pus no bolso. Perdi os $6,000 até hoje. Mas não podia fazer nada, porque depois com a senhora que era minha secretária diz que eu devolvi. Eu só sei dizer que arranjou um malabarismo qualquer, não tive mais o dinheiro. Desvios de dinheiro. Primeiro desvio. Mas eu não podia voltar a tirar o dinheiro, se calhar ele queria que eu tirasse, que é para ter problemas. Mas eu não voltei a tirar mais. Então tive que tirar aquela secretária e calha já com estas visitas, ele sai. Arranjo uma outra secretária, arranjo um contabilista que me possa ajudar. Entram os primeiros $100,000 em outubro, em novembro, e logo a seguir recebo o embaixador da Holanda, quer saber e diz que tem $250,000 para me dar. Recebo a Novib, diz que tem $250,000 para me dar. Recebo não sei quem, diz que pode me dar $500,000. Eu disse, pare aí. Como é que eu vou fazer isto? Estou a pedir uma reunião com os embaixadores, mas eu vou falar em português. Você não está bem. Pedi a reunião. A reunião foi na embaixada da Holanda. Eu expliquei o que era, qual era a minha preocupação. Perguntaram-me tudo. E disseram que iam patrocinar a Liga. Eu disse, ok, querem patrocinar a Liga, só quero uma condição. Que todos vocês colocam o dinheiro no mesmo sítio, porque não vou ter
tempo de fazer o relatório para este, para aquele, para aquele. Eu quero que esteja no mesmo sítio. Podemos acordar? Disseram que sim. Saímos da reunião, todos eles satisfeitos, e indicaram a Holanda para trabalhar comigo para termos fundos. Depois indicaram a doutora que trabalha na Austrália, consultores. É uma moçambicana muito metida com a causa dos direitos humanos. Uhum. E ela é que foi indicada para fazer o tal do projeto, para saber o que é que eu quero, como é que eu quero, como é que deve estar, os dinheiros que deve pedir, os salários, os não sei o quê, quantas pessoas acho que estava. É quando eu organizo os paralegais, trazidos naquela experiência da África do Sul, a informação, criar os departamentos, não sei o quê. E no primeiro projeto entraram nos cofres da Liga uma coisa como 1.750.000 dólares. Muito é. Que era muito dinheiro. Para não, não começaram a pôr condições? Nunca. De lá até aqui. Nunca criticaram de ser muito incómodo por isso? Nunca. Acho que tem receio. Tentaram? Não. A única pessoa que não criticou, tomou uma atitude, porque estava à Suíça, mas foi instigado por um trabalhador que eu tinha na Liga, desses espiões, que tentou desorganizar a Liga, saiu mais tarde, também é uma história, mas que foi a Embaixada da Noruega que ajudou a clarificar a situação, deu a entender que na Liga havia desvios de fundos, a Suíça. E a Suíça retirou-se. Todos os embaixadores que eu trabalho com eles nunca me perguntaram a minha posição política. Não sabem se sou do partido ou não, se sabem é por outros meios, mas eu digo-lhes que eu não pertenço a nenhum partido. Nunca me pediram um relatório sobre o que é que eu acho de política. O que pedem é eu falar perante eles todos sobre a situação dos direitos humanos do ano anterior. Agora já fui falei com eles, expliquei-lhes o que é que há, como é que eu estou a ver, querem saber como é que a Liga se posiciona. 20 anos depois... Houve uma embaixada que, por causa do tráfico de órgãos, que a pessoa que estava envolvida, estava casada com uma cidadã desse país, tentou cortar, mas não conseguiu, a embaixada. Depois a embaixada tentou se meter comigo, obrigando-me para eu trabalhar com uma espiã dos direitos, de coisa dos direitos humanos. Uma espiã? Sim, porque ela fez uma associação. Quando eu surgi, surgiram três associações com mão do governo. Uma chamava Associação Moçambicana dos Direitos Humanos, criada por um chileno, liderada por um chileno, caiu sozinho. Depois foi uma, como a moçambicana, que ela me disse, a DHD, na faculdade, agora vai nascer, foi na graduação da Filipa, agora vai nascer a verdadeira Associação dos Direitos Humanos. Você tem o hábito de criticar o governo, como se o governo não estivesse fazendo nada. Eu disse, obrigado, o bom é trabalhar, não tenho nada a ver. Vim para o escritório, mandou-me um convite para o lançamento da organização. Horas antes da hora marcada do lançamento, eu preparei um discurso para dar boas-vindas a uma nova associação. Ela liga-me pessoalmente, já disse, é bom não ir ao lançamento que vai lá o presidente Chissá. Eu disse, é sim. Risquei. De lá até hoje. Essa associação ainda existe? Essa outra associação? Existe para os interesses do governo. Uhum. Para os interesses da sociedade não existe. Já mudou de coisa do direitos humanos para... Como queria, agora está a trabalhar para a pesquisa das questões da HIV, se ainda nem sei se ainda existe ou não. Uhum.
Nestes 20 anos, a Liga ganhou, obviamente, uma dimensão nacional e internacional, aliás, dentro do país, não só no Maputo, mas noutras cidades, etc. Qual foi aquele momento, caso assim concreto, de grande enfrentamento com as autoridades, com o governo, com as polícias, em que a Liga realmente assumiu uma posição de defesa forte, que a tornou incómoda, não é? Mas que a tornou também, que lhe criou respeito, exatamente, até dos doadores e certamente dos cidadãos moçambicanos que prezam realmente os direitos humanos. Lembra-se de algum caso assim particularmente emblemático? São vários casos emblemáticos que eu vou enumerar. Depois vai-se ver, para quem estiver a ver, qual é que de facto marca. Mas para mim me marcam todas. A primeira questão que surge de confronto com as autoridades é quando há desvios de comidas para os prisioneiros em Nampula. Eu escrevo e ao mesmo tempo divulgo. E o procurador na altura... O que era esse desvio? O dinheiro era desviado e eles não comiam, é isso? Os alimentos não comiam os prisioneiros. Sacos de comidas, dinheiro da comida para os prisioneiros. Os prisioneiros só tinham uma refeição de 3 em 3 dias. Em que ano é isso? Estou a falar de 98, porque calhou na altura que eu ia para assistir à comemoração dos 50 anos da Declaração Universal. Uhum. Foi em dezembro exatamente que aconteceu isso. Eu divulgo, o Procurador-Geral tenta teimar e a ridicularizar-me. Na altura era o Sinai Nhatiti, ele disse: eu nunca abro a boca para falar mentira. O que eu estou a dizer é aquilo que acontece. E vou-te provar. Depois, o ministro Abudo mandou uma delegação e foi encontrar exatamente o que eu tinha dito. Caiu. E teve um impacto muito grande. A segunda questão foi com o tráfico de órgãos humanos. Quando há o tráfico de órgãos humanos? Pode explicar um pouco mais às pessoas que estão a ouvir o tráfico de órgãos? O tráfico de órgãos humanos e partes do corpo é um fenómeno que não é novo em Moçambique, em África. É um fenómeno que consiste em as pessoas que querem enriquecer, as pessoas que querem o poder, usam no curandeiro, ou feiticeiro, ou o que é que chame, remédio das partes desse corpo. Portanto, misturam o remédio ou com a tua língua, ou com o teu sexo, mas principalmente a língua e o sexo, principalmente o sexo. Misturam e fazem um tratamento. Então, há uma procura ávida de extração de órgãos em Moçambique neste momento. Já publicamos 2 relatórios, o terceiro relatório já devíamos ter publicado, mas ainda não entraram os fundos. Está aí, já está tudo, só falta, portanto, impressão e publicação. É mais dramática daquilo que nós estamos a constatar. Mas o primeiro caso que surge, que há tráfico de órgãos humanos, os traficantes, como são organizados, querem desviar as pessoas no sentido de informar que em Moçambique não pode haver extração de órgãos, porque não há condições de congelamento, de tratamento, não sei o que. E eu estou a dizer ao procurador Madeira que não deve falar na questão de tráfico de órgãos humanos para tratamento clínico. Isso, de facto, não existe. É para outra coisa que devemos investigar. E aí eles desviam para para essa parte. Então, nós investigamos e encontramos algumas pistas. E o Dr. Madeira, com ele, investigamos inclusive com o procurador. Portanto, aí não há confronto com o Estado. O Estado está a colaborar com vocês. Não havia confronto até aí. Só que quando é para dar a resposta, entra uma freira brasileira, mais agudiza. Então começa um confronto, em que na própria igreja há uma parte dos padres que acham que aquela irmã está em mentir e há uma parte dos bispos que acham que ela está... Essa freira vai dizer que há de facto tráfico de órgãos, é em Nampula, sobretudo. Em Nampula. Exatamente. E nós, quando vamos investigar, encontramos que há tráfico de órgãos e há tráfico de pessoas. Mas as autoridades estão envolvidas, tanto a polícia como o governo. Então, para desviar a atenção, o Dr. Madeira, não sei o que encontrou, qual foi a orientação que recebeu. A verdade é que foi uma conferência de imprensa.
para dizer que não há tráfico. E os jornalistas me ligam: doutora, há uma conferência de imprensa na Procuradoria sobre o tráfico. O que é que a doutora diz? Há uma conferência de imprensa. Tom Madeira vai divulgar o relatório que nós fizemos juntos, não me chama? Eu peguei no telefone e disse: Tom Madeira, eu hei de estar aí. Ah, doutora, não pode, não sei o que dizer. Eu hei de estar, estou a caminho. Então, quando chega, diz: está bem, doutora, está aqui, não vamos fazer contradições, mas não pode falar. Eu disse: ok, não hei de falar. Houve a conferência, perguntaram-me, disse que eu não posso falar. Já falou do Tom Madeira. Voltei e chorei. Eu nunca vou chorar em frente a uma pessoa, mas sozinha choro. Reuni os meus colegas, eu disse: hoje fui humilhada. O Estado comprou para usar. Agora vou-lhes mostrar. Todas as províncias têm que estar de alerta para o primeiro caso de tráfico que houver, que eu quero seguir, pessoalmente. Não levou 2 meses. Foi 1 mês e 1 semana. O menino Samuelito é apanhado pelos traficantes, é cortado o pênis e sobrevive. É a vida que trata. Eu peguei e disse: está aqui uma pessoa sem sexo. Foi o doutor Gentil Martins que reconstituiu os órgãos genitais daquele miúdo. Recuperaram? Recuperaram, sim. Ele fez uma operação plástica. Quando pegaram no pênis, os testículos encolheram e a parte essencial ficou dentro. Cortaram o saco. Uhum. Mas ele conseguiu puxar os testículos quando chegamos a Lisboa e conseguiu reconstituir. E eu mostrei ao mundo. Eu sei que recebi muita gente a apoiar. Os governos, nem um tostão furado para eu consertar e ajudar o menino Samuel. Eu é que trabalhei com a doutora Teresa em Portugal, da Amnistia Internacional da Seção Portuguesa. Exato. Foi o doutor Gentil Martins sozinho que operou o miúdo sem custos. E os custos que foram pagos só foi para pagar aquele miúdo. Em que ano é que foi isto? Foi em 97. Este é o caso que me marcou pela positiva. Por quê? Porque aquele menino que tinha perdido a esperança de viver, voltou a ganhar a esperança de viver. Há um caso que também vencemos já com o Dr. Custódio, quando estava na Liga, de execuções sumárias. Sempre falei de execuções sumárias, fomos exumar corpos executados que os polícias nos vêm dizer quando executam. Sempre lutei contra isso e uma vez é levado um jovem daqui de Maputo, na zona de Belo Horizonte, que é depois de coisa da matolaria, metido na bagageira, levado para Manhissa, passou Manhissa, foi para a zona 3 de Fevereiro, numa mata, deram-lhe 5 tiros, por causa de 7 vidas que a pessoa tem, não morreu, deram-lhe em sítios não vitais, pegaram no combustível, regaram-lhe, quando vai incendiar, o polícia arde a camisa, foge em pânico, dizem que ele é feiticeiro, e ele tenta rastejar, consegue apagar o fogo, já gravemente ferido, é socorrido, levado de carro, e ele pede para ligarem para os irmãos a dizer que ele foi baleado por um balate da PIC com outros agentes. Da PIC ele, é a polícia de investigação criminal. Então veio o carro, encontraram, a família encontrou a ele, transpuseram para o carro dos familiares no Benfica, chegou no hospital ainda com vida, contou o que é que se passou à família e esse caso foi para a Liga. Tratamos esse caso, até os embaixadores foram ao julgamento desse caso, correu pelo mundo, foi condenado a 24 anos de prisão, mas, professor, esse indivíduo até hoje sai da cadeia e faz execuções sumárias e o Estado sabe. Já saiu da cadeia? Não saiu. Sai da cadeia para fazer execuções e volta. Ah, sim. Já comunicamos à polícia, porque é a polícia que faz isso. Já comunicamos à ministra. Já comunicamos à procuradoria. Nada acontece.
Os familiares foram ameaçados, agora pararam, porque o caso chegou ao provedor de justiça. Portanto, as execuções sumárias ainda acontecem. Ainda são hoje. Casos até hoje, quando digo hoje, digo semana passada, terça-feira da semana passada. É um caso, é? Na segunda-feira foram detidos 3 jovens. Antes, a semana antepassada, a polícia executou 2 cidadãos na Costa do Sol, em plena luz do dia, acusados de, como é que se diz, sequestradores. Mas quando você sabe que vai é sequestrador, você não mostra a pessoa que era para ser sequestrado sem mostrar a cara. Você diz, está um nome X, o sequestro foi isto. Chegaram lá, deram os tiros, puxaram, abriram a porta, puxaram o porta-luvas, tiraram o que tiraram, não sabemos se é droga, se é dinheiro. A verdade é que foram mortos estes 2 jovens. Foi executado o Timano, ninguém sabe explicar. Foi executado o Ramalho, ninguém sabe. E alguém que me sopra diz, olha, estamos a fazer limpeza. Alguém da polícia? Sim, senhora. Quando digo ainda temos espiões na liga, é porque há uma coisa que aconteceu, que não sabemos o que é que está a passar, de alguém que está desaparecido. E essa pessoa sou eu. E algumas pessoas da liga sabiam que nós temos essa pessoa no sítio para a segurança dela. E desapareceu? Nós estamos a ter o contato. Suponho que foi encontrado e executado. Portanto, eventualmente, o informador que está dentro da liga... Sim. Mas a outra pessoa que nós escondemos, como sou eu sozinha que o conheço, a pessoa está salva. Ainda tem que fazer isso. Ainda tem que fazer isso. Então, tem que fazer as coisas pessoalmente. Por não confiar, não confiar que eventualmente alguém da equipa possa. Então, isso é a semana antepassada. Mas a semana passada, como dizia, segunda-feira, 4 jovens saem de casa. Se eu praticar crime ou não, não me pergunte que eu não sou criminosa. Vão para a Costa do Sol. Da Costa do Sol são encontrados com a polícia e escapa um. Levados para a esquadra. Da esquadra vão aparecer carbonizados num carro, fechado o carro com arame nas portas, o sexo cortado pendurado ao lado, uma pistola em cima da bateria, o carro todo incendiado e o reconhecimento que a família fez foi por um dente, um deles, e 2 dentes tortos no outro. Pela exclusão das partes, o que não é reconhecido é o familiar do outro sobrado. Se foram buscar uma pessoa na cadeia e executar, não se sabe. E os funerais foram efetuados na sexta-feira passada, executados. E a polícia o que é que diz? Nada. Porque as pessoas foram presas pela polícia. Em princípio deviam estar na esquadra. Não estão nem na cadeia, nem na esquadra. Já foram reconhecidos pelos familiares por esquadrões de morte e dizem que é limpeza que estão a fazer. Muito bem. E nada de direitos humanos que o Estado respeita. Come on. Yes, I'm a blue.